Não há memória de tal coisa em Israel, uma onda de contestação social que está a fragilizar o governo de direita chefiado pelo primeiro-ministro Benjamin Netanyahu. Na origem do protesto está o insuportável custo de vida, uma preocupação que marcou o Conselho de Ministros deste domingo. Falando aos seus ministros, Netanyahu disse que era preciso agir e nomeou uma equipa interministerial para apresentar um plano que altere a realidade económica, sobretudo que garanta o controle dos preços. Estamos atentos à aflição das famílias e às queixas sobre o elevado custo de vida em Israel e estamos a considerar todas as possibilidades para resolver estas coisas. Como ministro das Finanças, tenho a responsabilidade de não permitir que Israel entre num estado de anarquia económica. O primeiro-ministro fala mesmo em alterar as prioridades no domínio económico. Enquanto os descontentes se dirigem para junto da residência do primeiro-ministro, milhares de médicos preferiram as imediações do Parlamento para exigirem a revogação de várias medidas de gestão hospitalar. Dizem que o governo da direita pretende acabar com a universalidade do acesso ao sistema público de saúde. Contestam o aumento das taxas hospitalares.